sou fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura guia de espalha. Alô, Canas Cabri. Vem geral, vem. Faz só pouco tempo que provei teu beijo. Gostei, mas eu não nego que eu tô com medo. Vai que acontece como da última vez. Me entrego, te amo, cê foge, sobrei. Quando eu tento ir devagar, daí cê vem pra cima. Passo uma mensagem, olha você virando a esquina. Na minha intimidade você foi entrando. Meus pais já te aprovaram e a gente tá só ficando. Mas eu queria te entregar meu coração. Cê é só fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura e a gente para. Antes de te entregar meu coração, eu preciso saber da sua intenção. Cê é só fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura e a gente para. Para na minha cama, até dizer que me ama é mais amor. Que me ama, mais amor e menos drama. E quando eu tento ir devagar, aí cê vem pra cima. Faço uma mensagem, olha você. Na minha intimidade, cê foi entrando. Meus pais já te aprovaram, a gente tá só ficando. Fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura e a gente para. Antes de te entregar meu coração, eu preciso saber da sua intenção. Se é só fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura e a gente para. Para na cama, até dizer que me ama é mais amor e menos drama. Para na minha cama, até dizer que me ama mais amor. Fogo de palha, qualquer boca paga. Sou pura e a gente para. Para onde? É mais amor e menos drama. Para na minha cama, até dizer que me ama. Mais amor e menos drama. Mais amor e menos drama. Vamos junto assim, vem, vem. Você também tem que ser. Nega não. Que tem passe livre, carta branca na sua vida. Pra ir e voltar quando quiser. Nunca vai deixar de ser o que é. Aquela pessoa não precisa de aí nem hora pra chegar. Na portaria do meu coração já tem seu nome. Diz! Vamos, Flops. E você também tem que ser aquela pessoa. E tem passe livre, carta branca na sua vida. Pra ir voltar
Minas Country. Tudo bem com vocês? Sim, gente? Todo mundo de boa? Boa noite pra todo mundo. Bom dia pra quem é de bom dia também, né, Maria? Tem essa, né? Tem essa. E bom, hoje vai até de manhã. Com certeza, hoje vai até meio-dia, na verdade, né? Bom, a gente quer agradecer o carinho de todos vocês. Agradecer o carinho da galera que tá em casa assistindo a gente pelo YouTube também, pelo canal do Cadascal. Muito obrigado pela oportunidade da gente poder voltar no Cadascal depois de 4 anos. Lembro muito bem da última vez que a gente esteve aqui, foi nossa primeira, inclusive. E a gente tava nesse palco, nessa festa, com um cara que a gente admira pra caramba, o Cristiano Araújo. Então a gente quer desejar esse show aqui pra ele, né? A gente fez junto a nossa primeira vez e a gente tá voltando aqui hoje. Muito obrigado pelo carinho, pela presença de todos vocês. A partir de agora, Caldas Cap, sejam bem-vindos ao show do Henrique e Julião! Não tem nada a ver, eu não mando em você. Mas ainda choro quando alguém comenta, não quero saber. Me preocupo, apesar dos pesares, eu sempre quero te ver. E ainda vou além. E uma relação sei que não vai ser pra chamar outra alguém. Quero ver, quero ver. Às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu vivo e mando parte. Tem semanas que às vezes sofro de as recaídas. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar na mesma. E nessa fraqueza de força pra fazer com que essa nossa história não passe de passado e fique. Apagaria agora. Não sou da vez que eu lembro de nós dois. Meu coração sempre chora. E é sempre a mesma história. Agora. Ficou, coração gostou, não deu pra esquecer. Desculpa visitar, eu só vim te falar. Tô afim de você, se não tiver, você vai ter que ficar. Vem. E eu vim acabar com essa sua vidinha de balada. E dá louco pra essa sua boca de quem sacar. Vem, vai namorar, que te vim.
quero ver vocês. Abraço das outras, eu nem toquei em beber. E o mundo de celular, o passado na dança, na balada te viver, eu não me avista. Eu achei sem procurar, desistência de provar. O coração vendo bem, uma plaquinha que dizia: mas eu preciso da boca dela, da minha.
aqui do meu quarto. Sem ter tempo pra pensar que antes era gente, hoje é vida singular. E agora? Pra quem tá solteiro, cidade grande é foda. Muito foda. Eu sei que ela tá na cidade vizinha, mas eu preciso da boca dela na minha. Ai, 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 ai. Talvez essa aqui no meu quarto. Senador, essa música está de vizinha, uma música que faz parte desse álbum Menos é Mais, do Henrique Juliano, que a gente teve a oportunidade de gravar no ano passado, lá no Tocantins, onde a gente tem vivido agora. Inclusive, se tiver algum tocantinense aqui hoje, quero mandar um abraço pra vocês também, nossos conterrâneos, né? Aliás, um beijo pra galera de Minas Gerais também, que eu sei que tem muito mineiro aqui. De Uberlândia, de Uberaba, de Catá, enfim, de Araguari, de todo lugar dessa terra abençoada. Goiano tem aí? Tem goiano aí? Aí a maioria. Último. Mandar um beijo pra galera de Brasília também que tá aqui hoje, viu? Obrigado. Obrigado por vocês terem vindo. Galera do Acre. Inclusive. É nóis. Galera de Porto Velho. De Porto Alegre. De Salvador. Tem, viu? De Recife, de Fortaleza, de Natal. Enfim, o Brasil inteiro realmente se encontra no Tal das Copas. Mas galera, quero dizer que para nós é um motivo de alegria muito grande. Antes de voltar naquele raciocínio que eu já estava desenvolvendo, de poder estar num palco tão prestigiado, tão disputado também, tão desejado, na verdade. Muito. Né? Por todos os artistas desse país inteiro. Inclusive, se tiver algum aí embaixo, quero deixar um abraço para você. E para quem estiver assistindo, e para você também, que é um artista e tá aí embaixo, que você não desista do seu sonho, porque as dificuldades sempre vão aparecer, independente daquilo que você se predispor a fazer. Elas vão surgirem, elas vão acontecer no meio, elas vão acontecer no meio do caminho, né? E um dia foi a gente sonhando. Um dia foi a gente, me lembro muito bem. O ano era 2010 e eu tava pegando a BR-153 de Palmas pra cá num Palio, vindo pro Caldas Caldo, né, pra assistir, pra ver esse grande evento. E hoje a gente tá em cima do palco e hoje a gente tá vendo essa galera toda aqui com você, com a gente. Obrigado por isso. E a mensagem que eu quero dizer pra você: não desista do seu sonho, independente do que acontecer no meio do caminho. Vá em frente, tenha fé em Deus. Acredite em você, no seu potencial. Tenha humildade sempre, viu? E faça as coisas sempre sem pisar em ninguém. Não precisa pisar em ninguém, não precisa menosprezar ninguém. Quanto mais pessoas você reunir durante a caminhada, melhor ainda pra você, viu? Obrigado por tudo. Essa é uma mensagem bacana. Valoriza quem corre do seu lado. Isso. Quem tá junto com você. Sempre, sempre. Independente do que você se predispor a fazer. Então, eu tava falando que Cidade Vizinha compõe esse álbum Menos é Mais, do Henrique Juliano. E é um disco que a gente sempre quis gravar daquela maneira, uma maneira mais simples, né? Recebendo um álbum mais intimista, assim, com arranjos diferentes também. E quero desejar essa música e agradecer também, porque Cidade Vizinha é de um compositor que tá aqui hoje, Flavinho Tinto.
Obrigado, viu? Obrigado pela oportunidade da gente gravar essa música. Obrigado por acreditar que a gente era capaz. Tá? E eu quero fazer mais um pedacinho da cidade vizinha. Voz. E vozes. Pra você, Flavinho, pra todo mundo que tá aqui, pra quem tá vendo a gente através do YouTube, do canal do Caldas Caldas. Ela é mais ou menos assim? Vem cá, Flop. Vocês. Essa é a hora que ela vai sair pra correr. Depois vai procurar alguma coisa leve pra comer. Sua cabeça anda sem ter tempo pra pensar que antes era gente, hoje é vida singular. E agora quem tá solteiro, Caldas Caldas é foda. Eu sei que ela tá ai, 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 ai. Talvez essa hora saio do banho, tá se arrumando pra sair com as amigas. Ai, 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 ai. Tomara que saia e dê todo errado e volte mais cedo. Oh, oh, oh. Tomara que saia e dê todo errado e sinta saudades aqui do meu quarto. Obrigado, obrigado, gente. Mais antiguinha, Xunho. De documentos tão falsos, nossas vidas. Em minhas mãos agora tá cada parte dessa nossa história. E eu não sei se eu rasgo ou jogo fora. O que eu faço, hein? E o que é que eu faço agora? Cometi. Naquele segundo eu pensei que ia até te odiar. Eu vi, mas foi na hora, na hora, na hora. Nós estamos. E eu não sei se eu rasgo ou jogo fora. O que eu faço, hein? E o que é que eu faço agora? Cometi a loucura de lançar só dos rasgar. E o trapo meu vou ter que voar. Mas foi a histórias.
vive em Recife. Chama, ele quer ser eu, é. Você vive me procurando nele, hoje está com ele. Sua cabeça está em outro lugar, até o seu sorriso é de mentira. Olha que ironia, você tá querendo me comparar. E aí ensina pra ele, e aprendeu comigo, o povo pela rua. Sei que é um abraço, eu vou. Ninguém,
quero um conselho.
voltar. Até você voltar. Só pra você voltar. Obrigado, gente. Obrigado. É muito bacana ver que músicas que já tem um certo tempo que a gente gravou, né, parceiro? Essa, no caso, foi em 2014. Dia 12 de abril de 2014, no estádio Mané Garrincha, pra ser bem Brasília. Mais preciso. Brasília. Músicas que marcou muito a nossa vida, marcou a vida de muita gente também. Sendo cantadas até hoje. A gente quer continuar fazendo isso há muito tempo, durante muitos anos. E quer muito ouvir isso, cada dia mais. Na verdade, a gente vive essa realização desse sonho, né? Tipo, a gente sempre quis ter um trabalho que ele transcendesse o comercial, né? Transcendesse o comércio, né? A gente sempre quis gravar músicas atemporais, músicas que tocassem por muitos e muitos anos, assim. Você tá falando bonito hoje, hein? É porque eu bebi. E, tipo assim, graças a Deus, né? Graças a vocês, a gente tem visto e que a gente tem conseguido fazer isso, sabe? Graças a Deus, graças a vocês, graças a todas as pessoas que acreditam na gente, que acreditam que a gente é capaz de dar vida para as músicas que outras pessoas escrevem também. E fico muito feliz com isso, muito realizado. Quero cantar mais algumas aqui. A gente quer cantar mais algumas músicas aqui, que faz parte desse disco em especial, né? O Ao Vivo em Brasília. Sim. Que pra gente foi, tipo, quase que uma afirmação, assim, né? Existia uma expectativa muito grande de Henrique e Juliano no mercado, uma dupla surgida do Tocantins, né? Gravando o seu primeiro DVD lá. E quando a gente chegou em Brasília, a gente conseguiu gravar esse segundo DVD. Pra gente foi uma vitória muito grande. E graças a Deus a gente conseguiu fazer aquilo que a gente queria. E graças a vocês também. Então a gente vai fazer mais uma que marcou muito a nossa vida e acredito que ela ainda segue muito viva na mente de muita gente, no coração de muita gente. Essa é forte, hein? Demais. Obrigado, Marília. Obrigado, Tchula. Sabe aquela menina sentada ali? Obrigado, Danielzão. Obrigado, Maraísa. Eu já fui doente daquela mulher. Eu sei que agora ela deve estar olhando de lado, tão sem graça, vendo o presente e o passado, conversando de um assunto que ela já sabe qual é. Esse é meu único amor. Se ela me sinta onde, faça ela feliz. Faça ela feliz. Foi por isso,
Momento nostalgia agora, bora, vai. Um beijo pra galera do Rio de Janeiro. Só pra lembrar. Toma juiz pra quê? Se que eu quero é você. Pra que juízo? E não se pode negar e nem tem como esconder que eu tô louco, muito louco por um beijo seu. Pra que juízo? Pra quê? Se eu já perdi o meu e o meu desejo é que você tenta o seu. Vem. Foi tentando evitar seu olhar, foi tentando fugir de você, foi querendo a vontade ocultar, foi tentando querer me conter, foi pensando no medo de errar, foi lutando pra não me perder. Enlouqueci, baby. Se eu já perdi o meu, que é o boné, eu tô querendo, tô sempre esperando que você também perca o seu. Quem é a bandeira do Rio de Janeiro? Pra que juízo, top? Pra que juízo? Se eu já perdi o meu, que eu tô querendo, tô sempre esperando que você também perca o seu. Foi tentando evitar seu olhar, foi tentando fugir de você, foi querendo a vontade ocultar, foi pensando no medo de errar, foi lutando pra não me perder. Enlouqueci. Pra que juízo? Se eu já perdi o meu, porque tô sempre esperando e você também perca o seu. Pede o seu, pede o seu. Pra que juízo? Da hora. Se eu já perdi o meu, fiquei bem? Se não quer nada do que é meu, você pode começar de zero. Se quer alguém que não sou eu, me reinvento, eu me recrio e viro um cara certo. Se você não gosta do meu calor, meu perfume, meu sapato, meus amigos, meu trabalho, eu posso mudar. Posso não ser o melhor em tudo, mas pra viver no seu mundo eu posso ser e você precisar. Eu mudaria toda vez seus conceitos e me amaria. Só que eu não tô enxergando nada. Quem ama sempre entende. Júnior! Momento nostalgia, hein, velho? Tem várias assim, né? Que marcou muito a nossa vida. Aquela animadinha, vai! Daquela... Vai! Vai! Alô, mana! Um dia eu saí de casa cedo, morri de medo, que da última vez que eu te vi só tinha 16. Só 16. Coração naquele tempo só doía, porque da dia de manhã eu sabia falar de amor. Ninguém sabia falar de amor. Tive que quebrar a cara por aí,
comprado um quilo de flores que roxaram no outro dia. Se tem valor, coração, tem um valor pra um outro alguém. Vem aí, diz: oh, meu amor, meu amor. Tu és a lua e mais escuro do que eu quero. Então tá, fica combinado, só mais essa noite vai acontecer.
depois é cada um pro lado. Você me esquece, eu esqueço você. A gente promete, mas coração, cadê seu cumprir? O beijo é bom e o abraço não deixa eu fugir. A história se repete no final. Eu quero original e hoje o outro dia. Com essa sanfona aí. Pô, galera. Maninho. Oi. Você falou e eu queria reforçar mais uma vez. Que? Galera, a gente tá muito feliz hoje de estar dividindo o palco com grandes artistas. Amigos da música, na verdade, né? Graças a Deus. Edson Hutz, Marília Mendonça, Zé Neto Cristiano, Diego Vitor Hugo, Hugo Guilherme. Ainda tem muito pra acontecer essa noite, hein, Brasil? Muito. Esse dia, né? Esse dia. Pô, cara, e a gente fica muito feliz assim, porque graças a Deus a gente teve o privilégio, né? Porque poderia ter sido qualquer outra pessoa, poderia ter sido qualquer outra pessoa, poderia ter sido qualquer outro artista, poderia ter sido qualquer outro cantor, enfim. Mas graças a Deus essas pessoas permitiram que a gente fizesse parte da vida delas também, né, Maninho? E isso é muito gratificante pra nós, saber que a gente, de alguma maneira, sei lá, a gente pôde contribuir de algum jeito, não sei. E eu queria fazer uns pedacinhos assim de algumas músicas, não de trabalhos oficiais de Henrique e Juliano, mas desses outros artistas, né? Essas outras pessoas fantásticas que a vida nos presenteou e permitiu que a gente participasse da história delas também. Trechinho de algumas músicas que participamos. Então vamos começar pelo ano passado. O ano passado, mais uma vez, foi história de escrever. Foi o ano de escrever mais um capítulo dessa história e gravamos assim, ó. Meu coração não é casa da Majora. Pra você bagunçar igual você faz a minha cama. Bebê! Respeita. Você acha que me ilude? Meu coração não é casa da Majora. Pra você bagunçar igual faz a minha cama. Receita quem te ama. Se
razão me assume. Nossa irmã Marília Mendonça. Eu vou mandar um beijo pro papai também, que tá vendo a gente ali do cantinho. Beijo, seu papai. Edson Reis. Seu Edson Reis. Tem o pessoal de Pomerópolis aí também. Beijo pra galera de Pomerópolis, exatamente. Camila. Camila. Marcão. Tá a galera. Luís. Luiz. Ó, essa daqui também é do ano passado, ó. Vai, vai, vai deixando a nossa vez passar. Se preparando aqui pro teste da mãozinha. Chora não quando vir outra mão de mandada com a minha. Vai, vai, vai deixando a nossa vez passar. Vai, vai deixando mesmo acabar. Vai se preparando aí pro teste da mãozinha. Chora não quando vir outra mão de mandada com a minha. Se chorar. E se chorar vai ser pior, muito pior, muito pior. Hugo e Guilherme. Tem eles também. Tem, tem hoje ainda. Conhece isso aqui? Talvez tenha sido uma das participações mais massa que a gente já fez até hoje. Pelo jeito que foi, né? Pela maneira que se deu essa participação. E, né, a gente teve um bocado de criatividade para poder inventar uma desculpa, dizer que não dava para ir. E aos 47, aliás, aos 51 do segundo tempo, a gente chegou no DVD dos caras em Uberlândia cantando mais ou menos assim, ó. Esse coração tá na linha de tiro e o alvo não aguenta. O batom vermelho com vestido preto aí sem me aguentar. Já tava te esquecendo. É covardia que cê tá fazendo. Já ganhou a guerra. Daí sobrou você. Daí sobrou você. Tava só demais de todo. Tem eles hoje também. Tem Diego e Vitor Hugo também. Essa foi hoje. Um pouco mais antiga. Essa já é mais antiga. Esses caras viram Henrique e Juliano começando. Essa de 2015, né, maninho? Já ajudou demais a gente também. Demais. E foi muito gratificante quando a gente recebeu a ligação e falou, velho, vem aqui participar no DVD da gente. E a gente chegou cantando essa daqui, ó. Fazer o quê se até as nossas ligas são perfeitas? Que a gente sente pra cima de qualquer suspeita. Se a gente também não leve pra ninguém. Deixa. E essa, Juliana, agora foi de 2016. Por aí. 2016. Que fala assim, ó. A mala é falsa, amor. E vale chorar em bar. Agora vê saber. Mata minha sede de fazer. Amor, amor. A mala é falsa, amor. E vale chorar em bar. Mais? 2015 também. E também vai ter eles aqui hoje também. Agorinha? Agorinha. Já, já? Já, já. Como é que é? Fala mais ou menos assim. Fala mais ou menos assim. E olha eu aqui. Senta e assiste. Levantando toda de na sua polícia. Olha eu aqui. Pra mim você nem existe. Agora estamos quis. Você também levou chip. Olha eu aqui. Jesus.
Você tá doido. Quem gostou pode fazer barulho aí, pô! Gente, eu feliz demais com essas músicas também, né? Demais, graças a Deus. Marcou, né, muito a nossa vida. Muito. Até hoje. E o nosso show tem que acabar agora, gente. Quero agradecer muito o carinho de vocês mais uma vez. Agradecer a oportunidade da gente estar aqui mais uma vez. Essa festa grandiosa, uma festa, um palco disputadíssimo. Oi. Posso pedir só um minutinho rapidinho? Pode. Só um fandeiro, fica rapidinho. Canta aquela música lá, Vidinho. Aquela lá que você gosta. Caneta azul, azul caneta, caneta azul tá gravado. Tá bom, obrigado. Palmas pra ele, gente. Salva de palmas pra ele. Falando sério, velho. Foi bom, não? Falando sério. Eu prefiro violonista, eu prefiro flop. Se for pra falar. Já que você quer vacaiar. Então vamos lá. Eu vou tocar meu forró pra você dançar no som e não pra forma. Meu forró ficou todo. Pensa numa bagunça organizada. Sorte, Junior! Não vou negar que eu mudei demais por você. E nesse ano e meio até parei de beber. Eu apostei tudo que tinha nessa relação. Está tão de novo, não passei mal. Carinho e atenção, você nunca deixou faltar. Foi contra a parede e quer explicação. Não. Você fez a sua parte. Isso, eu sou assim. Um safado sem vergonha. Vem, eu quero ouvir vocês cantando assim. Eu tô voltando pra vida. Diz aí. Eu tô voltando. Sou feliz assim. Vai que beberei.